Estão abertas as inscrições para cursos gratuitos no Instituto Federal de Brasília. Previstas para acontecer de forma online, as vagas são para cursos no campus de Ceilândia e Planaltina. Entre as opções estão Libras, Espanhol, Audiovisual, Gestão de Pequenas Empresas e cursos para o Enem, como Artes, Matemática, entre outros. Os interessados em participar podem se inscrever no site do IFB em www.ifb.edu.br. As inscrições se encerram no dia 26 de setembro.